All right, you guys, keep your heads back. Hold on tight to the handlebars. Here we go. Toca aí, mo. Caralho. Nossa, olha a cidade, mo. Olha. Nossa, tá muito frio aqui. Tá mesmo, minha mão tá congelando. Ai, muito bom. Te amo, mo. Também. Caralho, eu fiquei desesperada, tá? Olha. Eu fiquei com medo de desmaiar. Uhul! Não!